Olá amigos do YouTube, hoje nesse vídeo vou mostrar para vocês como fazer uma fonte de bancada com uma fonte que nós retiramos do computador, tá? Veja, essa é uma fonte comum, né? Olha lá. Vai sair essas voltagens aqui, tá vendo? 3 volts, 5, 12 e 5, 5 para o USB e 12. Então, aqui nós temos uma ventoinha que suga e essa ventoinha que nós adaptamos aqui que sopra. Então aqui nós vamos ter uma ventilação boa, uma soprando, a outra sugando, tá? A original só suga. Nós tiramos essa fonte aqui do gabinete do computador, dessa parte de cima aqui, pessoal, tá? E essa ventoinha que nós adaptamos, nós tiramos daqui. Ela vem, a fonte vem conectada nesses cabos, pessoal, com estas fiações aqui, ó. Fiação vem tudo junto, eu já pré-separei aqui pra gente fazer o vídeo, que o vídeo não ficar muito longo. E aqui é bem simples, pessoal, ó. Deixei ela desmontada para vocês verem. Vocês não vão conseguir visualizar aqui, mas ele vem bem detalhado aqui quais são as voltagens por cor de fio, tá? Então eu vou explanar para vocês verem, mas aqui dentro já explica certinho. O fio laranja é 3 volts. O fio amarelo, 12. O fio vermelho, 5 volts. O fio preto é o GNT negativo. Nós vamos ter também o fio azul, 12 volts negativo. E o fio roxo, que vai servir para o USB, que nós vamos colocar também. E o fio verde. O fio verde, pessoal, nós vamos ter que colocar ele, vamos soldar ele aqui com um fio preto. Pode ser qualquer um dos fios pretos, pessoal, que vai ser negativo. Então, para a fonte funcionar, nós vamos ter que ter essa ligação. Se ele tiver desconectado, a fonte não funciona. Certo? Eu fiz essa plaquinha que nós vamos adaptar aqui. Nós vamos adaptar nessa partinha que eu fiz em madeira na própria fonte aqui, porque essa fiação, como ela é bastante fiação, eu não quis deixar dentro da fonte, que a gente nós vamos perder muita, o resfriamento dele vai ficar muito apertado e aquece demais os fios. Então nós vamos deixar os fios todos dentro dessa caixinha. Então aqui eu fiz essa plaquinha tudo com material de reciclagem, pessoal. Pode ver que não fica uma visualidade, uma estética muito boa, mas fica um custo bem baixo. Como vocês já podem ter verificado, o meu canal apresenta bastante material reciclado, para que a gente possa aí diminuir o custo dos nossos projetos. Então, aqui nós vamos colocar 12 volts, 3,5, 3 volts, né? 12. Aqui nós vamos colocar 5, aqui nós vamos colocar 12 negativo e aqui nós vamos colocar 3 volts. Aqui é o GNT negativo. Aqui nós vamos colocar uma tecla liga e desliga, um LEDzinho para indicar que a fonte está em funcionamento. E aqui nós vamos colocar 5 volts nessa saída de tomada, para nós podermos utilizar um pirógrafo caseiro também, que nós vamos colocar um vídeo para vocês como que ele é feito também, tá? Então agora vamos partir aqui para a montagem da nossa fonte. Então essa caixinha que nós fizemos em MDF, nós achamos aqui já um furo, um pré-furo para a gente poder parafusar aqui, né, a fonte. Nós parafusamos ela aqui, fixamos no MDF. Agora nós vamos colocar ela aqui. Aqui.
vamos parafusar aqui. Nós já deixamos aqui o parafuso, o buraquinho, né, para a gente poder fixar. Aí, pessoal, então aqui, ó, nós já fizemos as ligações, ó. Essa ligação aqui, ó, é da ventoinha, tá? Colocamos um negativo e um 5 volts para vir aqui na ventoinha, tá? Nesses dois brancos nós colocamos o 3, que é o abóbora aqui. Nesses dois amarelos aqui nós colocamos o 12, que é o amarelo, ó, amarelo com amarelo aqui, e no vermelho nós colocamos 5 volts, e no na entrada USB, que ele pede aqui o a entrada de USB e o neutro. E o outro neutro nós colocamos aqui, ó. Aqui. Eu vou mostrar para vocês como é que vai funcionar, que vocês vão entender. O fio que sobrou, pessoal, eu peguei aqui, ó, uni vários pretos, que é o neutro, negativo, nessa tomada que nós vamos usar no pirógrafo, que ele puxa um pouco mais de amperagem, ele aquece um pouco, tá? Então eu engrossei um pouquinho o fio, e os 5 volts. E aqui no botão liga e desliga, nós colocamos um neutro e o fio verde, como eu já tinha mostrado para vocês no começo, ligar e desligar. Os outros fios que sobraram, sobrou fio preto, sobrou amarelo, sobrou abóbora, nós isolamos as pontas. Se amanhã ou depois quiser colocar outras entradas, dá para usar também. Por isso que eu não eliminei todos os fios, tá? Vamos deixar tudo na caixinha aí. Agora nós vamos estanhar essas emendas que nós fizemos para poder isolar elas. Aí, pessoal, então agora aqui vamos estanhar essas com esse estanhador que nós já temos aí um vídeo no nosso canal, tá? Estanhador muito bom, por sinal. Aí, pessoal, olha como ele estanha bem, ó. Vou estanhar a outra pontinha agora da outra parte. Olha, pessoal, bem estanhadinho, tá vendo? Vamos estanhar todas elas. Aí, pessoal, tudo estanhado. Esse aqui é o último pra gente estanhar. Tá bem estanhadinho. Aí, pessoal, tudo estanhado. Tá? Agora só vamos isolar ele e fazer os testes das voltagens pra vocês verem. Vamos isolar, montar e fazer o teste das voltagens, tá? Aí, pessoal, agora tá tudo isolado. Nós vamos colocar os fios tudo dentro da caixinha. Que o objetivo da caixinha é pra seu reservatório dos fios, e vamos montar a placa aqui em cima. Aí, pessoal, ficou pronto então a nossa fonte, tudo com material de reciclagem, esses pininhos, tudo reciclagem, pessoal. E essa fonte nossa, pessoal, é para uso aí na sua bancada, para você fazer alguns testes de alguns equipamentos eletrônicos, ó. Um pino banana, você pode encaixar ele aqui, né? Tá? Para você fazer o teste, não é simples, vou mostrar agora o funcionamento dela. Acende o LED indicando que ela está em funcionamento, tá? Aqui, como eu disse para vocês, vai funcionar o neutro, né? Vocês vão conectar o pino banana no neutro e o outro pino na voltagem que vocês quiserem. Então vamos lá, pessoal. O negativo aqui são 12 volts positivos,
Esse outro amarelo tem 12 volts também, ó. Nesse aqui eu vou ter 12 volts negativo. Por que que eu coloquei o negativo aqui? Se você unir esse negativo com esse positivo, nós vamos ter 24, ó, 22, por aí, ó. E aqui nós vamos ter 3. Nesse outro branco nós vamos ter 3 também, ó. Nesse vermelho nós vamos ter 5. Aqui nós vamos ter 5 também, pessoal. Nós vamos usar o pirógrafo. 5. 4, 5. Aqui nós vamos ter aqui, que já é da fonte original, tá? Aqui vai sair 110, 115, 127, depende da sua região, o pessoal fala de uma maneira. Então, mudamos aqui para a energia alternada, estava na contínua, passando para a alternada, e vamos medir. Ah, 120 volts, 121 agora. Então ficou uma fonte com várias saídas aí, pessoal. E temos também, estava esquecendo aqui, do nosso USB, ó. Serve para a gente carregar celular e outras coisas que a gente pode fazer. Ficou excelente a nossa fonte para a gente poder brincar no nosso hobby, tá? Pessoal, por hoje é só. Quem gostou do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal, dê um joinha, compartilhe para que nossos amigos do YouTube possam ver nosso projeto.